Meu padre. Alô. Pessoal, estão ouvindo aí no fundo? Tá ruim, né? Vamos aguardar um pouquinho. Alô. Alô. Melhorou, gente? Tá ruim? Trêmula. Alô. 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 Tá ruim ainda, gente. Alô. Alô. Pessoal, melhorou agora? Agora ficou bom. Estou falando para o Jamiro aqui que ele deu sorte. Piorou de novo. Melhorou, piorou? Será que sou eu? Alô. Está instável, né? Alô. Pessoal, eu estou brincando aqui com o nosso querido amigo Jamiro. Tá ruim, continua ruim. Agora? Oi. Vamos tentar de novo. Tá ruim. Ô, Donizete, você não é técnico de som? Você é bombeiro, né? Paga fogo.
Podia ter ajudado lá no Rio de Janeiro. É que tem uma mesa nova de som e isso dificulta um pouco, né? E a pessoa que tem mais prática nisso não está aqui hoje. Luiz, dá um socorro lá. Alô? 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 Alô, alô. Pessoal, desculpem esses transtornos que são naturalmente muito breves. Eu, como estava dizendo, estava brincando com o nosso querido irmão Jamiro, que é o palestrante de hoje, que já esteve em nossa casa em outras oportunidades, sempre nos trazendo palestras brilhantes, interessantíssimas, que ele teria que falar no gogó hoje, né? Mas ele disse que está meio fanho e tal, que não ia dar certo. Mas é um grande prazer estarmos reunidos mais uma vez nesta casa. Desejamos a todos uma ótima noite. Que Jesus nos envolva e nos assista através dos seus trabalhadores, mais uma vez, né? Hoje nós teremos o prazer, como já disse, de ter a palestra do nosso irmão Jamiro, a quem eu vou chamar daqui a pouco para subir até o palco aqui. Nós temos lembrado a vocês das notas fiscais paulista que voltamos a recolher, temos uma urna ali fora, então nunca é demais reiterar esse pedido. Então quem puder trazer as notas nas quais não se coloca o CPF, por favor tragam, coloque na urna ali na entrada, junto daquelas mesas que ficam na entrada. E nós agradecemos muito, porque nos ajuda bastante essas notas fiscais. Amanhã é quarta-feira, nós temos o trabalho do DAEFA, que é o trabalho de assistência às pessoas com problemas de depressão. Então, a partir das 14h até as 16h, nós estamos aqui fazendo esse trabalho e contamos com a presença daqueles que necessitam desse trabalho, dessa assistência, tá? É um prazer muito grande, é uma satisfação o desenvolvimento desse trabalho, tanto para os assistidos quanto para nós, trabalhadores da casa. Nós temos aqui na esquina do prédio, né, quando se entra aqui, bem na esquininha ali, em frente da livraria, nós temos o nosso bazar permanente, que é um bazar de bordados e artesanatos, feitos pelas trabalhadoras, pelas voluntárias desta casa, com muito capricho e esmero, coisas lindas, que vale a pena as mulheres, principalmente, visitarem, né? Que tem muita coisa interessante e os preços também são interessantes, né? Então, estamos convidando as mulheres presentes a visitarem o nosso bazar.
No dia 29 de setembro, nós teremos o nosso tradicional chá beneficente. Vai ter início às 15 horas, término às 18. Custa R$ 40,00 um convitinho. E nós contamos com o apoio de vocês, porque esse chá não é só um chá. É um momento de congraçamento, um momento de reunião, tanto de trabalhadores da casa, quanto de frequentadores e outras pessoas que acabam sendo convidadas, por assim dizer, a estar conosco. E é um momento muito gratificante. Então, no dia 29, estamos antecipando quase um mês, nós teremos o chá beneficente, que já é uma tradição, né, Aguinaldo? Aquele celularzinho básico que nós estamos anunciando aqui já há umas duas ou três terças-feiras, continua ali fora à venda. É baratinho e tem gente que não gosta desses aparelhos sofisticados, né? Gosta daquele aparelhinho que é básico, só faz e recebe ligação. Então é o aparelhinho que nós temos ali, que nós ganhamos, e certamente é baratinho, a renda dele nos ajuda sempre de alguma forma, tá? Quem quiser, na saída, passa ali com a Neuza Pereira e já conheça o aparelho. Eu quero convidar nosso irmão Jamiro, por favor, Jamiro, para que ele suba até aqui. O Toninho está me lembrando aqui que eu não falei do pão. Então, vou falar do pão. Aquele nosso pãozinho nosso de toda terça-feira. Hoje está um dia assim, meio friozinho. Chega em casa, né? Quem tem aquela tostequeira, né? Faz um tostex com esse pãozinho nosso. Fica uma delícia, passa uma manteiguinha, né? Faz um chazinho, maravilha. E quem está habituado a levar um, hoje precisa levar dois. Porque o número de frequentadores hoje diminuiu um pouquinho. O frio acho que espantou o povo, né? Então vamos fazer aquele esforço de levar dois em vez de um, tá ok? Eu quero convidar o Donizete, por favor, Donizete. Donizete vai fazer a prece e em seguida nós vamos ter o prazer de ouvir o nosso querido irmão Jamiro. O Jamiro, ele reside em Araguari, é casado com a dona Luci Peixoto dos Santos, tem duas filhas, a Marcela e a Patrícia, fundou em 1986 o Grupo Espírita Nosso Lar, é também diretor do Colégio Dom Bosco Nosso Lar, que foi inaugurado em 1994. O colégio tem suas atividades no mesmo prédio com ensino infantil fundamental e ensino médio. Esse é o nosso querido Jamiro. Ele nem queria que eu falasse isso, né? A modéstia da parte dele, né? Eu disse a ele que se fosse para me anunciar, seria só João Paulo do Cefa. Mas ele não pode ser só Jamiro, né? Vamos lá, Donizete. Muito bem. Para darmos início à atividade, sempre é bom a gente estar vinculando com Deus, com nosso Pai. Aproveitando este momento, nos colocamos bem à vontade, desligando os nossos pensamentos da correria do dia a dia, abrindo o nosso coração, a nossa mente, para que Jesus, esse companheiro de todo momento, possa envolver a cada um de nós, derramando sobre nossas vidas a energia de paz, de amor, de equilíbrio. Que essas tuas energias, Mestre, venham trazer alívio às nossas doenças físicas, mas principalmente, Senhor, esperança para superarmos as doenças armazenadas em nosso espírito. Pedimos, Senhor, que nos envolva com carinho, com amor.
Gostaríamos de estender esse teu amor até nossos familiares, aqueles que convivem conosco no dia a dia, Mestre. Envolva cada um neste momento, dando a paz, a harmonia necessária. Pedimos pelo nosso irmão palestrante, Senhor, o teu envolvimento de carinho, de amor para com ele. Pedimos por essa casa que nos acolhe, nos dá a chance do aprendizado, para que possamos iniciar, Senhor, a nossa jornada dentro do teu evangelho. Por fim, Senhor, envolva cada um de nós com o amor, com a paz e com a harmonia. Obrigado, Jesus, e que assim seja, Senhor. Boa noite, gente. Boa noite. Muito obrigada à direção da casa, a todos vocês e a você que nos acompanha do outro lado. O meu muito obrigado, o meu abraço, a minha gratidão. Que as minhas palavras adentrem o seu coraçãozinho, traga conforto, traga otimismo e esperança. A doutrina nos traz sempre isso. Eu espero que as minhas palavras tragam isso a você, especialmente nesse mês, esse mês em que o mundo inteiro se envolve no Setembro Amarelo. É um mês especial ao alerta para a vida. Por que o amarelo no farol? O amarelo simboliza, preste atenção, fique atento, fique atento. Então nós precisamos estar atentos à vida. Algum tempo atrás, alguns anos atrás, eu estive aqui e falei de um tema, tente outra vez. E eu volto esta noite para falar exatamente por causa do Setembro Amarelo. Tente outra vez. O mundo inteiro escondia o número de suicídio. Todos os governos não revelavam por quê. Pensava-se que, não falando no assunto, o suicídio diminuiria no mundo. Mas acontece que em todos os países, inclusive no Brasil, o suicídio vinha aumentando. Então, a partir de 2017, todos os governos do mundo resolveram trabalhar na prevenção e também falar no assunto. Precisamos falar e estar alerta quanto aos sinais daquelas pessoas que nos envolvem. Assim, eu muito humildemente contribuo com o Tente Outra Vez. O Tente Outra Vez é para você, é para você, é para você, é para mim. Qual a razão de ser, de escrever e de falar Tente Outra Vez? Por uma razão muito simples, simples até demais. Tente Outra Vez significa tentar outra vez em todo o sentido da vida, nas frustrações, nas desilusões, no tropeço profissional ou no investimento, algum fracasso pessoal. Então Tente Outra Vez vem nos alertar por um fato, uma situação muito simples, sabe qual é? Isso é possível acontecer com qualquer um de nós. Por quê? Porque somos imperfeitos. Esta é a razão. Nós somos imperfeitos. Então, o tropeço, o desengano, a frustração, o erro pode acontecer na vida de qualquer um. Quando a gente aceita essa realidade, nós também fica mais fácil aceitar o nosso tropeço e o tropeço do outro, ou o engano do outro.
quando a gente entende que não estamos perfeitos, então o erro pode acontecer. Assim, você que está aqui nesta noite, você que nos acompanha do outro lado da tela, e que esteja passando por um momento delicado da vida, de uma separação através do desencarne, da partida de um ente querido, da solidão familiar, da desilusão amorosa, do fracasso numa tentativa profissional, ou um investimento infeliz, que isso é fácil a gente acreditar numa coisa que vai dar certo e não dá, eu lhe digo, tente outra vez. Tente outra vez. Porque mesmo quando a gente tem boa intenção, a gente erra. É, quando a gente tem boa intenção, a gente erra. Você já viu alguém, já viu um casal se unir, fala, vamos nos casar, vamos, eu te amo, eu também te amo, vamos nos casar, mas vai dar errado, a gente vai separar dentro de uns 5 anos. Você já viu isso? E por que que acontece a separação? Porque somos imperfeitos. Ou você já viu alguém dizer, vamos abrir uma empresa de sócio, mas a gente vai falir. E por que acontece a falência? Por causa dos erros, dos tropeços, porque somos imperfeitos. Põe uma coisa na tua cabeça. Seu marido não é perfeito. Sua esposa não é perfeita. Seu filho também não. Sua sogra também não. O seu patrão também não. Seu vizinho também não. O seu irmão também não. Ninguém é perfeito. Quando a gente entende isto, a gente começa a viver de uma forma mais light, sem exigir do outro aquilo que eu não tenho. Sabendo dessa realidade, nosso Senhor falou o quê? Não julgueis. Não julga não. Mas nós não atendemos nosso Senhor e a gente julga, condena e ainda joga pedra. Ele pediu para a gente nem julgar, porque na suposição do julgamento, quando a gente se coloca, né, como julgador, a gente supostamente coloca superior ao outro, como se dissesse, eu não faria uma coisa dessa, que vergonha. E Chico Xavier dizia, a dificuldade nossa de perdoar os bons. Como temos dificuldade de perdoar os bons? Você, eu, temos na nossa família aquela pessoa que irrita todo mundo, que briga com todo mundo, que maltrata, que xinga, não está nem aí, não é? Que fere um, fere o outro e briga com um. Até a família passa a falar, liga não, ela é assim mesmo, não, ela é assim mesmo, liga não, não é assim, não é? Né? Ah, não, você não acostumou com ela ainda não, ou com ele? Ele é assim mesmo. Mas quando aquela pessoa correta, que viveu uma vida de exemplo, se lá pelos 50, 60 anos ele pisa na bola, ah, que vergonha, que decepção, logo ele... Então nós jogamos pedra, acusamos. Somos imperfeitos, entendamos isto. E assim a vida passa a ser mais suave, por causa do entendimento das nossas imperfeições. O Espírita fala muito que estamos evoluindo, né? Ah, nós estamos evoluindo, e realmente nós estamos. Mas será que a gente entende muito bem essa evolução? Será que a gente percebe as nuances dessa evolução e a diferença que cada um de nós trazemos? É exatamente por isso. Por quê? Porque a nossa evolução é diferenciada. A gente não consegue evoluir em todas as virtudes iguais. As virtudes são separadas. Então eu vou dizer aqui, vamos falar algumas virtudes,
aí vocês vão entender direitinho como que é essa evolução. Vamos dizer aqui, vamos falar da paciência, da humildade, da tolerância, da indulgência, da compaixão, da honestidade, da ética, do respeito, do carinho, do afeto, da ternura. Todas essas virtudes são separadas, que a gente evolui separadamente. Por isso, um é bom que dói na caridade, outro é bom, outro é bom, outro... Aí já entra a maldade, aí o outro já é frio, o outro é mau, o outro é cruel. Evolução, quanto mais bondade, menos maldade. Vou dar um exemplo para você entender. Vou pegar uma virtude, uma, a paciência. Essa é brava, não é? Essa é difícil conquistar, não é? Lá na sua família, na sua, na minha, tem aquela pessoa calma, não tem? Parece aquele mineirinho, não é? Né, doutor Aguinaldo? Aquele mineirinho, fala, oi, tá bom, tudo bom. Lá na sua família tem, não tem? Não tem? Então vamos supor que na paciência, essa pessoa já tenha atingido, por exemplo, 20%. Vamos dizer 20%, ela já evoluiu 20%. Se ela tem 20% de paciência, ela tem 80% de... Fala, gente, impaciência. É por isso que a pessoa mais calma, um dia estoura, a pessoa fala, você não tem paciência, não? Ele tem, ele não tem 100%, ele tem 20%. E aquela pessoa lá na sua família também que fala, pisou no meu calo, roda baiana. Quanto por cento de paciência ele tem? Hã? Vamos dar 5% para... Presidente, paciência, calma. Vamos dar 5 para ele. Se ele já tem 5% de paciência, ele tem 95% de impaciência. É assim, gente. E aquele que diz, você tem estupim curto, eu nem estupim tenho, já estou estourando. Quanto por cento ele tem? Vamos dar 1. Ele já tem 1. Se ele tem 1 de paciência, ele tem 99% de impaciência. É assim em todas as virtudes. Se você tem 10% de bondade, você tem 90% de maldade. É assim. Evolução é isto. Então, nós temos, às vezes, todos nós temos virtudes diferentes. Mesmo que eu tenha a virtude que ele tem, nós temos em índices diferentes. Por isso tem aquela pessoa boa demais, como eu citei. Outros mais ou menos. Então não julgueis. Porque de que adianta o espírita às vezes passar na frente de um bar e ver um espírita bebendo, sentado na mesa de um bar. Aí o espírita, que vergonha, está bebendo. Mas às vezes ele bebe, mas não fala dos outros. Entendeu? É assim. Virtude diferente, de que adianta eu dizer, eu sou honesto, mas sou pão duro. Não julgueis, você que é papai, mamãe, sabe das capacidades e diferença dos filhos. Então, se um dos seus filhos tem uma facilidade tremenda em matemática e o outro tem dificuldade, não caia na ingenuidade de dizer, faz igual seu irmão. São virtudes diferentes. Não podemos exigir do outro aquilo que eu não tenho. Sabe? Quando a gente entende isso, nós passamos a entender e observar muito mais as virtudes do que os defeitos das pessoas. É isso que levou Nosso Senhor a dizer para Pedro, quando ele disse, Senhor, não conversa com ela não, que ela é meretriz. Leia lá no seu evangelho o que, é que ele vai dizer. Olha, Pedro, ela entra primeiro do que você no reino dos céus. Ou seja, às vezes, um coitadinho erra no vício, nesta existência, cai na sarjeta, e a gente todo bonitão, que vergonha. Olha aí,
mas às vezes na outra ele recupera e psh, passa nós. E aí? Evolução é assim, né? Eu vou dar um exemplo aqui que vocês vão entender direitinho. Há 1000 anos atrás, por exemplo, se alguém fizesse alguma coisa comigo, eu matava na hora. Matava, não tinha dó. Aí fui melhorando, na outra encarnação. Se alguém fizesse alguma coisa comigo, o que eu fazia? Você acha que eu matava? De jeito nenhum, mandava matar. Já melhorei, não melhorei? Ah, é claro. Aí vai evoluindo na outra encarnação. Alguém fazia alguma coisa comigo? Eu não matava, eu não mandava matar. Mandava uma surra, quebrava o sujeito. Mas naquela época eu era forte. Aí depois, na outra encarnação, melhorou um pouquinho. Pegava meus comparsas, falava, dá uma surra nele para ele aprender. Até chegar naquela encarnação em que alguém te faz alguma coisa, você grita e xinga e fala no bairro para todo mundo que a pessoa não presta, é vagabundo, não sei o quê. Não tá bom. Não matou. Até você chegar naquela fase em que alguém faz alguma coisa, o que a gente faz? Você engole o sapo e chega em casa vermelho. Sabe, mas está calado, não está bom, melhorou. É assim até chegar naquela fase em que a pessoa faz alguma coisa, estou nem aí, vá. Evolução. Ninguém, você acha que Fernandinho Beiramar vai virar Chico Xavier na próxima? E se você tem 10% de bondade? Não pense que você vai pular para 20, você vai para 11, para 12, para 13, para 14, para 15, para 16. Vai ter que ter paciência. Evolução é isto, sabe? Então lá na minha cidade tinha um cidadão, mas ele exagerava na bebida. Mas ele exagerava, sabe? E ele chegava no centro, depois de 3 meses, na sarjeta, bebendo. Aí ele entrava no tratamento espiritual, os espíritos davam aquela recalchutada nele, sabe? E ele saía saradão, igual eu, assim, saradão. Isso foi um ano, 2 anos, 3 anos, sabe? E ele ficava fortão, daí uns 6 meses ele ia para a sarjeta, bebendo. Lá pelo 8º, 9º ano, uns 10 anos depois, eu falei com a nossa diretora espiritual, falei, poxa, mas ele não melhora, né? Que coisa! Ele não agradece, que coisa, a gente trata dele, né? Aí ela, muito atenciosa, falou, mas ele já melhorou, meu filho. É mesmo? Já melhorou muito. É mesmo? É. Na outra vida ele roubava, matava e bebia. Nessa ele só está bebendo. Não está bom. Ainda bem que educadamente ela não falou, e você melhorou. Nós não temos olhos de ver, não estou aqui aplaudindo o alcoólatra, o viciado, não é isso. É que nós não temos olhos de ver o esforço que a pessoa já fez para chegar onde está. Nós não sabemos o quanto a pessoa lutou para ser o que é. Então, às vezes, a pessoa que briga 10 vezes por dia, ela tem que passar a brigar 9 vezes, 8 vezes, 7 vezes. Você acha que ela vai virar santinho? Uma vez, de uma hora para outra. Não vai. Então eu estou vendo aqui o nosso querido companheiro falar, do chá, e não sei o quê, e a nossa campanha, e tal, né? Vamos supor que vocês ajuntam uma equipe aqui, quer fazer um cômodo aqui, aumentar. Aí vocês vão, né? Vamos fazer a campanha, vão num cidadão aí que tem 50 mil cabeças de gado. Aqui não vai ganhar. Ah, vai. Chega lá, a equipe, fala, explica, nós precisamos aumentar lá o centro, fazer uma sala lá, e o homem tem 50 mil cabeças de gado, vai falar o quê? Nossa, eu estou num aperto. Aí você fala, mas não é possível. 50 mil cabeças de gado e está apertado. Fala, nossa, esse mês então, rapaz.
pai, não vendi nada. E vocês saem sem nada. E aí vai o comentário, que absurdo. Não é absurdo não. Ele tem gado, não tem caridade. Ele tem gado, não tem caridade. É isso, evolução. Diante disso, os tropeços, enganos, desenganos, frustrações, é natural. Eu não vou dizer que é natural, eu vou dizer que é até previsível. Não estou aplaudindo o erro, não é isso. Mas é que a gente tenha compaixão, entendimento e que a gente não julgue. Dessa forma, qualquer erro, qualquer desilusão, se você está aí num momento difícil da sua vida, como eu também posso estar, qualquer um pode estar, tenta outra vez, não desiste não. Não desista, porque desistir é o pior. Aqui eu coloquei que a nossa vida parece uma viagem de trem, que às vezes as pessoas, por causa do passado, por não perdoar alguém, ou por não se perdoar, muitas vezes a pessoa morre em vida, e fecha-se em si mesmo, e se entrega à tristeza, à melancolia, à, ou então à revolta, e durante a viagem da vida, a pessoa morre em vida, e vai ser enterrado lá pelos 80 anos, mas ela já morreu. Mas o pior, gente, o pior é pular do trem. Não permita. Nós temos que entender que a dor passa em todas as ruas de São José do Rio Preto. A dor passa em todas as ruas da minha cidade. A dor passa em todas as ruas da sua cidade também, ou não? Alguém na sua família vai adoecer, alguém vai partir, vovô vai embora, papai vai embora, mamãe vai embora, alguém vai levar um prejuízo. Temos que estar prevenidos para a dor, porque a dor vai chegar lá, meu filho, vim te visitar. E aí? Diante disso, temos que fortalecer onde? No Cristo. Só Ele vai nos dar forças capazes de superar reveses, frustrações, desilusões e dificuldades em todo sentido. Ele é que vai nos fortalecer nos momentos difíceis. Assim, passado, futuro e o que é hoje? Hoje é o dia mais importante da sua vida. Hoje. Ah, foi quando eu casei. Não, é hoje. Hoje. Porque passado larga para lá, futuro não tem como. Hoje que é importante. O passado teve erros, vira a página. Porque tem pessoa que fala, eu não perdoo meu sogro, o meu ex-marido que me deixou, minha mulher me abandonou. E passa 10, 20, 30 anos, 40 anos morto. É difícil? Não estou falando que é fácil, mas é muito mais fácil superar do que se entregar. Larga o passado para lá. Tem uma frase que diz assim: se o passado te ligar, não atende não. Ele vai falar só coisa velha. Então larga para lá. Então imagine que toda manhã, quando você acorda, tem uma caixa bonita lá do lado da sua cama. O que é? 24 horas. 24 horas para a gente viver. Alguém aqui foi prejudicado, recebeu só 22 horas? Ou foi privilegiado, recebi 28 horas hoje? Você, o mundo inteiro recebeu 24 horas. Para quê? Não importa o que a gente fez ontem, o que importa é hoje, para a gente viajar. Se você viajar revoltado, inconformado, triste, você vai ter que viver as 24 horas. Se você viver desafiando-se, superando-se, caindo e levantando, rindo e chorando, alegrando-se,
Você vai ter que viver as 24 horas. Esse é o grande presente nosso. Você é o maior empreendimento de Deus. Não é? Viaje serenamente pela vida. Com os tropeços, desafios, porque isso faz parte da vida. Não é? Então eu vou aqui dar um exemplo para você entender de virtude diferente. Lá na minha cidade tem um bosque. Alguém aqui conhece Araguari, gente? Alguém conhece Araguari? Conhece? Ah, Magali. Alguém mais conhece? Vocês conhecem? Ah, doutor. Você conhece lá o bosque? Conhece? Tem um bosque muito bonito lá em Araguari. Dá assim uns 8 quarteirões. Tem restaurante lá dentro. Tem um campo de futebol. Então o pessoal faz caminhada lá em volta, é muito gostoso, dentro do bosque, arborizado, sabe? Mas é uma delícia passear no bosque. E é inclusive lá nesse bosque, porque eu terceirizei minha caminhada, então eu pago o rapaz para ele caminhar. Eu pago o rapaz, ele caminha lá para mim, sabe? Se vocês precisarem de uma vaga, eu ligo lá para ele. O dia que eu como muito, eu ligo para ele, dá mais uma volta, para manter a forma. Hoje é tudo terceirizado, não é? Aí imagine dois mineirinhos encontrando lá no bosque. Imagine, você já viu o mineirinho conversar? Eu e o doutor Aguinaldo. Ô, meu querido, como é que tá? Tá bom, como é que tá, Jamiro? Ô, rapaz, que trem bom te ver. Pois é, né? Como é que está Rio Preto? Imagine dois mineirinhos encontrando, rapaz, mas quanto tempo eu não te vejo? Pois é, que trem bom te ver. Tem uns 30 anos que eu não te vejo, rapaz. E você está do mesmo jeito, hein? Que bonito, hein? O que que você está tomando? Não, não estou tomando. Ah, que isso? Você deve estar, conta esse segredo para mim. Você está do mesmo jeito. O tempo não passou para você. O que que você está tomando? Me conta aí, ué. Ele falou, não, então eu vou te contar o segredo. Então conta, porque você está bonitão aí, né? Parece que o tempo não passou. Ele falou, não, eu vou te contar o que é. O que é? Foi o casamento. Casamento? É o casamento que me fez. Ah, casamento. Eu casei, estou um caquinho. Fala para mim. Fala para mim o que é. Ele falou, é o seguinte. Quando eu me casei, eu combinei com a minha esposa. Todas as tardes, quando eu chegasse em casa, se ela estivesse nervosa, eu vinha para o bosque. Então tem 30 anos que eu venho para cá toda tarde. Meu bem, cheguei, já chegou, já estou indo para o bosque. Então se você casar com uma mulher assim, dá para ser feliz? Eu acho que dá, dá sim. Mas aqui tem bosque? Tem? Pode casar. Às vezes é boa, às vezes tem virtudes, mas é irritada. Temos que prestar atenção com o jeito de tratar as pessoas. Ah, é todo mundo imperfeito? Claro que é, mas nem educado a gente consegue ser. Quem é que gosta de ser maltratado? Ah, mas eu sou assim mesmo, ele tem que me aguentar. Não tem. Ah, ele casou, tem que aguentar. Não tem. Lá em Minas nós gostamos muito de forró. Mas forró de sanfona, sabe? Mas forró mesmo. Aí um casalzinho casou lá e estava lá na fazendinha dele. E aí toda hora a noiva vinha, né? Aí, ó, virtude diferente, ó. Aí a noiva vinha, vambora meu bem, para nossa fazendinha, vambora. E o mineirinho? Calma meu bem, para que essa pressa? Vamos aproveitar o forró, vai. Passava uma meia hora, vem a noiva, vambora meu bem, vamos para nossa fazendinha, vambora. Que isso, vai. Não, espera um cadinho, daqui a pouco nós vai. Lá pelas tantas, a noiva veio, agora nós vai, não tem mais ninguém. Agora nós vai. Foi lá, pegou o cavalinho dele, trouxe, olha, ó, virtude diferente, ó. Trouxe o cavalinho dele, pegou a noiva, põe em cima do cavalo,
subiu no cavalo. Aí ele saiu disparado. Toque, toque, toque. E saiu. E foi. Lá na frente o cavalo tropeçou. E o mineirinho, uma... A noiva achou aquilo estranho, falou, que é isso? Que trem esquisito é esse? Não, vamos embora, vamos tocar a viagem. Toque, toque. O cavalo tropeçou a segunda vez. E o mineirinho, duas... Que coisa, vamos embora. Quando o cavalo tropeçou a terceira vez, o mineirinho, calma, tá vendo o que é virtude diferente? Desceu do cavalo, tranquilo, foi lá, pegou a noiva, desceu do cavalo, pegou um revólver, pá! Deu um tiro na cabeça do cavalo. E a noiva, que é isso, homem? Você tá doido matar um cavalo por causa de uma coisa dessa? Você tá louco? Ele falou, uma... Eu nunca vi uma coisa dessa. Tá vendo? Mal. Não pisa no carro dele que ele te mata. Casar com um homem desse dá pra ser feliz? Dá. Pelo amor de Deus. Só até a segunda. Ele te mata. Virtudes diferentes. Mas pelo menos educado. Trata bem seus amores. Educado, nós não podemos simplesmente dizer, não, eu sou assim mesmo. E o pior, tem gente que fala, é meu gênio. E outros falam, é porque eu sou de touro. E touro é genioso. E é teimoso. Eu vou passar uma música aqui. Para todos nós. E depois da música nós vamos deixar alguns ensinamentos para todos nós, tá bom? Vamos lá, solta o som na caixa aí. Cadê ele? Olha lá. Vai lá. Som na caixa aí, meu amigo. Se você concordar com essa música, nós vamos deixar alguns ensinamentos para você. Um... Não, não é esse. Não é esse. Palmas pra vocês. Legal. Você atentou pra quando ele disse, pois a água viva ainda está na fonte. Água viva. Cantar, né? Vocês estão tentando outra vez? Quando ele diz, a água viva ainda está na fonte, que água é essa? A sede da alma. Quando o nosso Senhor chegou no poço de Jacó, o que ele falou? Me dá essa água que eu estou com sede, mas eu vou te dar uma água que você jamais terá sede. Falou para aquela mulher, porque Jesus é a água que mata a sede da alma. A água viva é ele, pois a água viva ainda está na fonte. Essa fonte não vai secar nunca. Pode ir, sua alma está com sede, busque ele. Há uma voz que canta, uma voz que dança, uma voz que gira, bailando no ar. Quando a gente fala, gente, eu estou inspirado, estou ouvindo alguma coisa, é seus anjos, tem uma voz aqui em cima falando, tenta outra vez, não desiste não, vai viver minha filha, não faz isso, são os nossos anjos que estão por aí, tente outra vez, não desista nunca, nunca, não desista do seu filho, não desista de ninguém, não desista de amar. Um homem estava revoltado com a vida, pelos insucessos, pelas situações da vida. Ele saiu da sua casa de madrugada e foi para a beira de um rio que passava ali na sua cidade. Ele estava revoltado, inconformado de madrugada e sentou ali na areia e estava esperando o sol nascer. E ele passou a mão assim e achou um saquinho de pedras. Ele abriu o saquinho de pedra e começou a pegar as pedrinhas e jogar no rio. Pegava outra pedrinha e jogava no rio.
e foi jogando. O sol começou a despontar lá, assim, ele pegou mais uma. Aí ele apareceu um pouco, clareou, ele pegou a penúltima pedra. E pá, passou um pouquinho, o sol apareceu. Aí ele pegou a última. Quando ele olhou, era um diamante. Ele já não estava muito bom. Quando ele viu, jogou um saco de diamante fora. Meu Deus, que ódio de mim, eu não me perdoe. Imagina eu jogar um saco de diamante fora. Ele levantou mais vermelho, sabe, mais muito vermelho, odiando, chorando, e foi embora para casa. Encontrou um amigo né, de volta. E o amigo falou, o que aconteceu, rapaz? Você está transtornado? Quanto que tragédia que foi? Aí ele mostrou. Você acredita, eu joguei um saco de diamante fora ali no rio, agora sobrou essa aqui. Aí o amigo falou, você não quer não? Dá para mim. Ele falou, não, não. Por quê? Porque com ela eu vou mudar a minha vida. E está reclamando. Está com uma pedra de diamante na mão e está reclamando. Quem neste salão não jogou diamante fora? Quem de nós não jogou diamante fora? Já joguei cada um. Quantos diamantes jogados fora? Quantas discussões tolas? Quantas amizades perdidas? Quanta tolice discutir política? Quantas festas mal acabadas? Quantos amores perdidos? Quando eu falo amores é em todo sentido. Não tem problema, põe isso na sua cabeça, faz parte da vida. Sabe por quê? Hoje você recebeu outro diamante. Vamos voltar lá no início? Passado? Futuro? Você está com esse diamante aí na mão. Para a gente viver e mudar. E amanhã vem outro. E virão outros. Outros diamantes. Ah, mas eu joguei uma existência fora, eu estou velho. O melhor da vida ainda não foi vivido. Imagine a gente saindo de um planeta como está, e entrando num planeta regenerado. Imagine os diamantes que a gente vai receber. Então, e do outro lado da vida também temos diamantes. A vida segue do outro lado. Ah, mas eu já joguei tanto, sabe? Eu estou velho. Eu queria começar. Começa! Eu queria aprender violão. Aprende! Se não der tempo, continua lá do outro lado. Lá tem violão, gente. Às vezes a pessoa diz, por causa de uma separação, acabou minha vida. Eu perdi meu amor. Perdi tudo. Peraí, quantos amores você tem? Você tem só um? Você tem só um amor? Não acredito. Só um amor? Eu tenho muitos. Ixi, quantos amores eu tenho? Eu tenho 3 netinhos que eu vou te contar. No. Tem irmãos? Tem pai, tem mãe? Tem vovô, tem vovó? Filhos? E você fala que só tem um amor. E por causa de um amor, que se foi, já deixou de ser amor. Você vai ferir todos os outros amores. Nessa viagem da vida, a gente ajunta coisas. É normal. A gente precisa de dinheiro para viver. A gente precisa ter casa, carro, precisa ter bens, claro. É normal. Todos nós precisamos. Mas a gente tem que entender que no final da viagem a gente vai deixar tudo, tudo aqui. E não é errado ajuntar, não é não, ter muito. Se a vida te proporcionou ter dinheiro, tenha mesmo, não tem problema não. O problema é o jeito, como você está vendo aí na televisão. O jeito de ganhar. Ganha mesmo, ganha muito, não tem problema não. Me liga, tá? Tá? Se tiver dificuldade em gastar, me liga, eu passo um final de semana aqui com você, nós dá um jeito nisso.
Não esqueçamos de ajuntar pessoas. Ajunte gente. Colecione gente. Porque se a gente colecionar gente na viagem da vida, quando eles se forem, e a gente chegar na nossa estação, imagine você chegando na estação, você descendo, está lá na estação, né? Pipoca, guaraná, cheio de gente te esperando, lá em Minas tem pão de queijo, imagine você descendo do trem, aquela festa na estação, e gente dando tchau para você, que o vagão vai seguir, sentindo uma saudade danada. Difícil é descer na solidão, viver na solidão. Imagine, hoje fala muito em compartilhar, né? Compartilha aí, compartilha aí, compartilha. A felicidade só é válida quando é compartilhada. De que adianta mansão, carrão, dinheirão, solidão? Ninguém vai na sua casa, ninguém te visita, nem um amigo, um parente. Aquela mansão fria. No sábado você faz aquele churrascão. Você, a mulher e o cachorro. 300 gramas de carne, aquela fartura. Isso é viagem de vida? Vamos promover a felicidade das pessoas. Colecione gente. Não esqueça. Esse é o melhor para nós. E nesse ajuntar, né, nesse ajuntar, tem, nas terras de Nosso Senhor tem um símbolo muito bonito. O Rio Jordão nasce lá no norte e desce as terras de Nosso Senhor, e ele encontra dois lagos. O primeiro lago que ele encontra é o Lago de Genezaré, muito cheio de vida, peixes, árvores em volta. Por quê? Porque mais ao sul, o Lago de Genezaré tem uma abertura e o Rio Jordão segue o seu destino. Lá embaixo, ele encontra outro lago, o Mar Morto. Simbolicamente, o Mar Morto abraçou o Rio Jordão e falou: é meu, é só para mim. E o Mar Morto, querendo o Rio Jordão só para ele, morreu. O Rio Jordão morre dentro do Mar Morto, e o Mar Morto tem esse nome porque não tem vida. Se ele deixasse o Rio Jordão seguir, ele teria vida. Por isso Nosso Senhor disse: aquele que mais tem, mais será dado. Quando você deixa aí, quando você ajuda, contribui, ajuda de cá, participa de uma campanha, pode dar mais que ele está distribuindo. É só meu. Tá bom, ajunta aí daqui a pouco. Não é mais nada seu. Lá nas terras de Nosso Senhor, tinha muitas vinhas. E tinha uma raposa lá que era louca, falava: gente, eu tenho que entrar nessa vinha, eu preciso viver nas vinhas, eu amo uvas, e se eu conseguir adentrar uma vinha, eu vou ser muito feliz, passar um tempo lá dentro. E ela procurava em volta das vinhas para ver se achava uma abertura, até que um dia ela achou uma abertura, mas bem estreitinha, e aí ela tentou entrar, tentou, não conseguiu. O que, que ela falou? Vou tomar uma decisão, vou fazer um regime, vou ficar sem comer, sem beber, eu vou ficar igual o Jamir lá de Araguari, vou ficar magrelinho. E assim ela começou, 10 dias, e 20 dias, e 30 dias, ficou magrelinha, mas magrela, mas pele e osso. Ela foi e entrou. Ai, quando ela entrou, e comendo uva, ai, agora eu estou feliz, e 3 meses, e foi engordando, pegando um pezinho, 6 meses naquela felicidade, 1 ano, e 2 anos naquela felicidade. Um dia ela falou: eu vou embora. Sai.
sai. 30 dias para entrar, 60 para sair. Gente, quando nosso Senhor falou, entrai pela porta estreita, será que nosso Senhor quis dizer que gordinho não entra? Será que ele quis dizer, gente, na porta estreita só entra magrelinho, hein? Presta atenção. É isso que ele quis dizer? É, gente? Nós estamos pesados, ó, de avareza, robusto de orgulho, cheio de vaidade, não vai passar. Então nós temos que evolução é isso. É. Então temos que evoluir. Quanto mais bondade, menos maldade. Quanto mais compaixão, né? Quanto mais compaixão, menos cobrança, menos, sabe? Quanto mais paciente, menos impaciente. Evolução é isso. E para passar na porta estreita que nosso Senhor falou, é regime. Não é regime de corpo, regime de alma. Por isso que a gente vai e volta, para lá, vem para cá, vai para lá, e sabe, sofrendo, orgulhoso, vaidoso, não sei o quê, e vai para lá, e vem para nós, e sofrendo. Não faz regime, não evolui. Os ensinamentos de nosso Senhor não é coisa religiosa, não. É coisa para a alma. Quando ele fala perdoar, ele sabe que quem não perdoa fica doente. Ele sabe, quando ele fala para a gente ter compaixão, ele sabe que daqui a pouco nós vamos tropeçar e vamos rogar a compaixão dos outros. Então, para finalizar, eu quero lembrar de um livro e que virou filme, ficou fantástico, Os Miseráveis. Um homem, ao ver os seus filhos passarem fome, roubou dois pãozinhos. A polícia, ao ver o roubo, o produto do, prendeu, levou ele, né, para julgamento, e ele foi condenado a 19 anos para ficar preso quebrando pedras, nas pedreiras. E ali ele foi se revoltando, onde já se viu, foi condenado a 19 anos por conta de dois pãozinhos para alimentar meus filhos. E o ódio foi crescendo nele. E quando ele saiu 19 anos depois, ele odiava o mundo. Tornou-se um andarilho pelo mundo, revoltado, perdeu família, perdeu tudo. 19 anos depois, ele ficou perambulando sem destino para o mundo. E falava, eu queria ter uma chance. Se eu tivesse uma chance na vida. Um dia ele parou diante de uma igreja e pediu pouso para o padre. O padre o acolheu com muito carinho. Ofertou-lhe um banho gostoso, uma sopa quentinha. E ele ali tomando a sopa, ele viu que os talheres eram de prata. O que ele pensou? Vou roubar. Assim eu vendo e mudo de vida. Mais tarde o padre, meu filho, fica à vontade que eu vou me recolher. Não, padre, pode ir que daqui a pouco eu vou. Alta madrugada, ele pega os talheres, põe dentro de um saco e foge. Quando a polícia olha aquele homem andarilho, carregando um saco de prataria, onde você arrumou isso aí? Ah, eu ganhei. Muito bom, ganhou. Ganhou onde? Do padre. Que bom, então vamos lá. Não, mas eu ganhei. Vamos lá. Vamos lá. Mas eu ganhei dele. Vamos lá. Chegando diante do padre, padre, esse homem está falando que o senhor deu a prataria para ele, é verdade? O que você faria? O que você faria? O que você faria? O que nós faríamos? Meu filho, que bom que você voltou. Você esqueceu os castiçais.
Eu te falei para você pegar os castiçais. Você esqueceu? Você falou que vai mudar de vida. Você não vai mudar de vida? Eu acredito que você vai mudar de vida. Eu acredito, hein? Vem cá. Foi lá, pegou os castiçais, pôs dentro do sal. Você vai mudar de vida. Eu acredito em você. Aquele homem sai da cidade, chega numa outra, vende a prataria, abre uma cerâmica e para quem ele dá emprego? Para quem ninguém acreditava. Ele acreditava. Eu acredito em você, vou te dar uma chance. Ex-presidiários, andarilhos, mudou a vida de centenas de pessoas. Se por acaso um dia acontecer e você pisar na bola, você fracassar, e você se sentir derrotado, humilhado, e você falar, o que aconteceu comigo? Procura quem te ama. Procura quem te ama. Para te dar mais uma chance. Se você não achar, se eu não achar, procura quem te dá. Esse dá mais uma chance para nós. Ah, certeza. E recomece. Recomece. Recomecemos. Sabe por que eu escrevi esse livro? Escrevi para mim. Para mim. Aliás, todos os autores escrevem livro primeiro para ele. Mas esse especial. Por quê? Porque também tenho, tive e certamente outros desafios na vida. E que a gente tem que recomeçar. Então recomece. Recomece que às vezes, com o filho, você fala, gente, eu estou desanimando. Acontece que às vezes a semente que a gente semeia não vai nascer agora. Tem semente que nasce com 30 dias, igual uma alface. Mas tem semente que dura 10 anos para produzir, igual uma seringueira. Eu já estava conversando com a pessoa, 10 anos para produzir. 10 anos, meu Deus! Se você está dentro de uma casa religiosa hoje, talvez a semente foi semeada na outra existência. Então nós temos que semear e ficar igual André Luiz. Quando André Luiz dá o passe naquele homem, ele fica deslumbrado. Nossa, o que, que eu fiz? Meu Deus! E o Clarence fala o que para ele? Vamos embora, André. A colheita não é nossa, não. A colheita é dele. Vamos semear. Continue semeando no seu filho. Continue semeando nas pessoas. Continue semeando em você. Nós estamos muito, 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 mas muito longe da perfeição, mas muito longe. Somos pequenos em virtudes, mas já temos. Já temos, já andamos muito. Eu fico impressionado e triste, às vezes, quando as pessoas vêm, reforma íntima, urgente, gente. Eu falo, credo, que pressa. Para que isso, né? Lá em Minas nós não usamos isso não, né, Dignal? É a última chance. Ah, credo, não vai ter outra não. Que Jesus abençoe a todos nós. Roguemos a Ele forças, a todos nós, a você que está do outro lado, para tentar outra vez sempre. Vale a pena. Vale a pena. A alma é tal qual o físico, se fortalece quando a gente deixa cicatrizar o corte. Você já viu que a cicatriz é forte? A alma também é. Hoje eu li uma frase assim, hoje. O fundo do poço tem lições que você não encontra lá em cima. Mas só aprende quem tem alma para aprender. Muito bem, agradeço a todos vocês. Vamos na música, encerra aí com a música. Vai lá. Não vou contar não, hein? Temos que encerrar com a música e o coral sabe a música que eu ponho, né? Sempre eu ponho. Vai lá, põe aí. Vamos contar de novo, Toninho? Tem jeito não? Hã? Não? Tem não? Hã? Para contar? Dois. Então tá bom.
Pode encerrar? Hã? Aqui? É aqui? Vamos lá. Obrigado! Obrigado! Quem quiser conhecer meus livros, estão ali fora, inclusive esse, Tente Outra Vez, tá bom? Estarei ali fora. Muito obrigado. Parabéns, meu. Maravilhoso. Mensagem fantástica. Alô.
Como eu disse no início, o Jamiro, toda vez que esteve conosco, trouxe palestras maravilhosas. E hoje não foi diferente. O nosso agradecimento a ele, pedindo a Deus que continue envolvendo, abençoando, para que essa tarefa de divulgar a doutrina, de fazer bem às pessoas, no sentido de acalentar os sonhos, de acreditar na vida, de ter certeza de que tudo de bom haverá de realizar-se àquele que acredita e persegue seus sonhos. Então, obrigado, Jamiro. Que Deus te abençoe sempre. Tá? Nós agora vamos fazer o sorteio dos DVDs. Doutor Aguinaldo vai fazer a prece.